Olá pessoal, olá amigos, bom dia, boa tarde, boa noite pessoal. Estamos aqui com essa Blazer e eu quero mostrar para vocês pessoal, ela está apresentando um problema sério. Motor já resolvemos, tá tudo ok, mas ela ainda está apresentando um problema. Quando você começa a andar com ela, você percebe que ela está enroscando, raspando, um barulho muito desajeitado, muito desagradável. Então pessoal, como eu estava falando para vocês aqui, foi interferido por alguma coisa aqui, precisei parar um pouquinho, mas já voltei. Quero mostrar para vocês o seguinte, a gente percebe que quando ela está andando para frente, parece que está raspando alguma coisa, certo pessoal? Parece que está raspando alguma coisa. E a gente percebe que o barulho é desse lado de cá, tá ok? Mas a gente percebe que este barulho só faz quando está andando para frente. Quando você está andando em marcha ré, ela anda normal, não faz barulho nenhum. Aqui eu estou mostrando aqui um amortecedor embaixo, aqui pessoal. A gente percebeu que esse barulho é deste lado. Então, o que eu fiz? Eu resolvi entrar embaixo do carro, porque esse carro veio da mecânica há poucos dias. Foi feito o motor inteiro, novinho. O mecânico fez o motor zerado. Foi gastado mais de 6 mil reais para fazer esse motor, tá? O mecânico cobrou mais de 6 mil reais, eu concordo, eu entendo que quem trabalha tem que receber por isso. Só que parece que ele deixou algumas coisas faltando. Aparentemente, eu estou entrando embaixo dela aqui, tá pessoal? Aparentemente ele não parafusou direito algumas coisas. Aqui embaixo é bastante complicado se você não tem uma rampa, né pessoal? Eu, como não tenho rampa, então estou num lugar difícil aqui, mas eu vou mostrar para vocês e vou conseguir arrumar daqui, ó. Olhem aqui, esse aqui é o eixo dela, o eixo que sai da caixa da transmissão aqui, ó. Embaixo da tração dianteira, né? É da transmissão, né? Como é que fala? É transmissão mesmo, né pessoal? Eu não sou mecânico, na verdade. Mas eu estou tentando me virar aqui, tá? Olha aqui, ó. Olha aqui, observa. Olha aí, pessoal. Esse aqui tá caído, ó. Olha aqui. Olha aqui, tá caído aqui embaixo. Agora eu vou levantar. Vocês podem ver quando eu levanto ele aqui, ó. Vai dar pra perceber claramente, olha aí. Olha aí, e lá em cima, ó. Olha aqui. Acontece o seguinte, tem dois parafusos aqui, ó. Que um tá faltando aqui. E o outro eu percebi que tá ali, ó. O eixo, pessoal. Melhor dizer assim, né? O eixo dela seria o eixo, né? Isso que caiu aqui. Olha aí. Lugar difícil. Tá? Pra mim que não tenho todo o equipamento. Olha ali, ó. Olha onde tá o outro parafuso aqui, ó. Vamos ver se eu vou conseguir mostrar. Aqui, ó. Bem no meu polegar aqui, pessoal. Deixa eu ver se eu... É, isso aí, ó. Aqui, ó. Aí é o outro parafuso. Então, o mecânico deixou esse aqui solto, ó. Olha aqui, ó. Então caiu o eixo para baixo. Daí faz um barulho esquisito quando tá andando. Muito forte o barulho. E a gente percebe que quando coloca a marcha ré, o barulho para. E agora eu resolvi entrar aqui embaixo. Eu fui em 3 ou 4 mecânicos por aqui na minha cidade, em Paranaguá. Todo mundo fala que não pega Blazer, que não mexe com a Blazer, não mexe com caixa de transmissão, não mexe com problema, negócio de tração dianteira, né? Então eu pensei, então vou eu mesmo me virar, né, galera? A gente sempre fez as coisas meio sozinho, já que nenhum mecânico topa de fazer e nenhum está disposto a fazer, né? Um está muito ocupado, outro não tem tempo e outro diz que agora vem final de ano, os empregados vão parar, né? Mas eu não preciso do carro para o ano que vem, eu preciso para agora, para ontem, né? Esse carro eu comprei para carregar puxar a carretinha para a chácara, né? E o pessoal aqui não tem tempo para isso. Todo mundo está ocupado. Já que está todo mundo ocupado, eu falei, vou entrar embaixo desse carro e vou ver se eu acho o problema. Se eu achar o problema, eu vou resolver, porque geralmente eu gosto de fazer. Então, pessoal, consegui. Mas eu quero fazer um outro vídeo depois para mostrar para vocês mais coisas que eu encontrei nessa Blazer. Eu encontrei vários problemas nela, que eu estou
começando a resolver aqui. Tudo meio sozinho, sem mecânico. Eu não sei, pessoal, se eu vou conseguir filmar isso aqui e mostrar pra vocês, mas eu vou tentar. É meio difícil aqui debaixo. Filmar e mostrar aqui não vai ser fácil. Eu tô num lugar bastante complicado aqui. Agora eu vou pegar uns parafusos e volto já para continuar mostrando aí pra galera o nosso trampo aqui debaixo da Blazer. Vocês viram a situação que ficou isso aqui, ó. Olha aí, ó. Isso aí eu não sei se não quebrou nada aqui dentro. Espero que não tenha quebrado, né? Espero que nada esteja quebrado, que esteja só esse problema que eu consiga resolver. Vou sair daqui de baixo, pessoal, pegar uns parafusos aí e volto já. Voltei a mexer aqui, pessoal. Encontrei várias porcas aqui. Vamos ver qual que vai dar certo. O problema meu me parece ser que os parafusos que estão lá em cima é rosca grossa. E eu achei uns parafusos aqui, me parece que são rosca fina. E eu tenho que arrumar isso aqui, não tem condições de andar assim. E eu preciso da caminhonete para levar algumas coisas para a chácara. E é o ideal, né? Vamos ver se isso aqui vai dar certo. É um lugar bastante complicado. Não é fácil mexer aqui debaixo. E esse parafuso aqui, ele não sai. Ele só sai se desmontar lá pra cima. Então vou achar parafuso com porca. Qualquer coisa eu tiro o que tiver impedindo ali em cima. Me parece que tem um motorzinho ali em cima, alguma coisa. Aliás, é um coxinho, né? É um coxinho que tá segurando. E eu preciso de parafuso de rosca grossa. Porque parafuso de rosca fina não vai dar certo ali. A gente encontrou aqui alguns parafusos. Eu vou colocar aqui para apertar primeiro, pelo menos o lado de lá primeiro. Olha, esse aí deu certinho. Só que ele é muito comprido. Como ele é comprido e eu ainda preciso levar esse carro até na oficina para encontrar os parafusos, ver se eu acho lá, eu vou colocar uma contraporca em cima para mim não ter que rosquear tudo isso aqui, né? Vou colocar uma pequena contraporca em cima que vai me ajudar. Olha aqui, galera. Quando o parafuso é muito comprido, coloca uma contraporca antes. Se tiver espaço, pode colocar tranquilo, tá? Agora eu coloco esse parafuso aqui, ó. Vou levantar um pouco, olha aqui, ó. Olha quanto que levanta, olha aí. Tá? Vocês estão conseguindo ver claramente? Eu vou clarear um pouquinho mais aqui. Melhorou, né? Como melhorou, galera. Olha aqui, ó. Olha o problema sério, ó. Tá? O mecânico deixou desse jeito. Aí, eu sempre digo, pessoal, fazer as coisas é muito bonito fazer, é muito bom fazer. E é bonito e bom cobrar também, mas fazer bem feito, né? Porque isso aqui não é serviço mecânico. O cara deixa tudo frouxo desse jeito. Se o carro te estourar tudo na estrada, acontecer um acidente, ele não vai nem aparecer lá. Tá? Ele não vai nem aparecer. Então é esse que é o negócio. Se você é mecânico, vai fazer alguma coisa e faça bem feito. Olha aqui, ó. Para mim apertar, eu até consigo. Mas para que eu consiga apertar, eu tenho que colocar mais uma arruela embaixo aqui dessas grossas de contraporca para eu poder apertar. Senão não vou conseguir apertar, não vai dar aperto. Porque o parafuso na ponta de cima, na parte de cima, ele não tem rosca. Ele é um parafuso que não tem muita rosca. Tá? Então eu vou colocar mais uma arruela aqui de contraporta. Agora deu certo.
Olha ali. O barulho que esse carro fazia, pessoal, quando tá andando pra frente é insuportável. Andando pra trás, andando de ré, a gente colocava ré para ver se conseguia andar. Pra trás ia beleza, mas pra frente não tinha condições de andar. Parece que tá engatada a tração, sabe? Parece que ela tá 4x4 e ainda travada, sabe? Parece 4x4 com problema, não 4x4 normal. Não tá parecendo 4x4 normal, tá parecendo 4x4 trancada, travada. Fazia um barulho horrível. Vamos ver se agora, agora você segura com a chave por trás aqui, ó. Tá? Estou falando exatamente para os meus amigos aí. Segura com a chave ali, ó. Daí pega com o cachimbo aqui por baixo. Muitos não vão poder nem ver o que eu estou fazendo aqui, porque minha mão está estrovando vocês, né? Está estrovando a câmera. Só que o lugar que eu tô aqui é difícil. Vamos ver. Essa chave me ajuda pra caramba. Essa chave que tem sido a verdadeira mão na roda. Esse tipo de chave catraca, você paga um pouquinho mais caro, mas tem uma ferramenta excelente. É rápido, né? E ajuda. Nossa, pessoal, que maravilha. Vamos ver agora se ela fica sozinha lá. Não é muito fácil, não. É meio complicadinho, mas pra tudo tem jeito. Tem gente que fala, não, é fácil resolver. É fácil nada, pessoal. Também não é tão fácil assim. Tem gente que acha que é fácil, tudo é fácil. Fácil mesmo é descansar, né? Dormir. Isso é fácil. Agora trabalhar, todo trabalho tem uma tarefa árdua, né? Na verdade isso aqui foi pago pro mecânico, bem pago. Ele cobrou 6 mil reais para fazer o motor. Só que daí fez o motor, né? Daí deixou o resto tudo solto. Tudo bagunçado. Deixou sensores fora do lugar. Um monte de coisa. Quer dizer, continua o problema, né? Se ele tivesse feito bem feitinho, a gente ia continuar sendo cliente dele e ainda outras pessoas, né? Mas ele castigou dessa vez. O mecânico não caprichou. É triste falar assim, né? Porque tem tantos mecânicos bons, né? Que trabalham com amor mesmo, faz as coisas bem caprichadas. Mas tem uns que é só Deus na causa. Ó, pessoal, tá subindo. Vai dar certo, se Deus quiser. Só que cansa o braço aqui, tá? Cansa, aqui é cansativo. Você tem que ir um pouco, parar. Não é fácil, não. Como eu sempre digo, não dá lucro, mas é divertido. Ah, glória a Deus, caiu a chave aqui. A chave caiu. A gente não se aborrece mesmo assim. Tá, a gente coloca ela de novo e continua apertando. Ainda bem que a catraca ajuda, né? Vocês nem estão vendo, né, pessoal? Estão vendo a minha mão só aí. Nossa, galera, não é fácil aqui não. Esse que tá indo, tá. Olha o quanto já subiu. Mas vai ficar mais difícil do que já estava, pessoal. Porque agora... Pô, mas já chegou no lugar. Maravilha. Falta bem pouquinho. Só que a chave já está escapando, né?
cachimbo vai ter altura, depois ele não vai mais, né? Vamos deixar o cachimbo mais na ponta, se eu consigo continuar ainda mais um pouquinho. Vamos deixar o cachimbo mais na ponta, vamos ver se o parafuso é fino. Ele... Oh, deu certo, ó. Você deixa o cachimbo mais na ponta, daí como o parafuso é mais fino, ele entra no furinho do cachimbo e você consegue trabalhar mais um pouquinho. Falta pouco. Já está ajustando. Olha aí, pessoal. Não quero me machucar. Então, para fazer força aqui tem que tomar cuidado, né? Porque é muito fácil você se machucar. Agora eu preciso tirar aquela chave que está por cima. Segurando lá. Ela fez quase um estrago aqui, mas ela saiu. Quer dizer, caiu o cachimbo, né? Mas a chave não saiu ainda. Mas ela já sai. Que isso não é difícil para mim. O mais difícil já passamos. Agora eu faço uma alavanca nela aqui, ó. Olha. Vocês viram aí, galera? Olha aí. Ajustou. Agora, o que eu preciso fazer aqui? Colocar outro parafuso. Mas já que o problema já foi mostrado, solucionado, agora eu posso encerrar o vídeo, tá? E vocês já entenderam o que estava acontecendo aqui. Para andar para frente era uma barulheira que parece que estava arrastando. Para andar para trás ia muito bem. Não percebia barulho nenhum. Tudo bem estava. Então, eu sei que não é um dos melhores vídeos que vocês já viram, mas tentei ajudar. Valeu, galera. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Um abraço. E encerramos aqui com a nossa brincadeira da Blazer, tá, pessoal? A gente fala brincadeira, pessoal, porque a gente considera qualquer serviço uma brincadeira. Não pode levar muito a sério, senão você cansa, se estressa, fica nervoso. Mas aqui está tudo ok agora. Valeu, pessoal. Depois de nós fazer os testes, tudo, no próximo vídeo a gente vai falar para vocês o que é, como ficou o negócio aqui. Mas acredito que ficou tudo bem, tá ok? Muito obrigado e até o próximo. Tchau.